numa distribuição Good Times Home Video. Nessa grande selva, a preocupação em arranjar comida pra comer é um problema, um problema, um problema pra girafa. É um problema, um problema, e todo bicho pode ter. Ele tá na luta pra sobreviver, mas não para Léo. O rei leão, ele é forte, é o rei leão. Com suas grandes patas, ele amassa toda a relva. Ele manda em tudo e em todos por aqui. Léo é o grande rei de toda a selva. Manda na selva e nos animais. Seu grande urso é forte demais. Dono de tudo que cresce no chão. O mais bonito, o mais temido. Ele é Léo. Versão Marshmallow, São Paulo. Com suas grandes patas ele amassa toda a relva. Manda em tudo e em todos por aqui. Léo é o grande rei de toda a selva. Na terra onde existem muitos pretendentes ao trono, há apenas um verdadeiro rei da selva. Seu nome é Léo. Venerado por alguns, temido por muitos, Léo é um herói imaginário e suas leis são impostas com patas de ferro. Mas nem todos os leões são heróis. Pelo menos não no início. Para os recém-chegados, a vida na selva é cuidadosa e segura. Mas, infelizmente, não é assim. O perigo se esconde atrás de cada árvore, de cada grama, e nem sempre é percebido. Mas é claro que os jovens estão lá para aprender. Como a maioria dos reis, Léo perdeu o contato com o povo do seu reino. A despeito das suas façanhas, ele se tornou egoísta e nem percebeu que a maioria dos seus amigos desapareceram. E os que sobraram ficaram nervosos e zangados. Desculpe, rei. Não queremos perturbar a sua falta de atenção, mas o senhor está fazendo um trabalho nojento. O que você disse? Um trabalho muito fraco. Queremos a sua atenção. Ou o seu reconhecimento. Oh,
Muito obrigado. Você me encontrou? Segui as suas pegadas. Tive medo que eles tivessem... Isso é um calmante. Me puseram para dormir. Por que eles fizeram isso, mamãe? Eu não sei, mas você não deve ficar aqui. Mas eu não posso deixar você. Tá vindo alguém. Esconda-se rápido, filho. Acabei de falar com o senhor. O senhor Easton virá aqui pessoalmente. Quando? Na sexta-feira. Vai trazer o dinheiro? Cada centavo. Exatamente como pedimos. O que é isso? Não adianta, filhinho. É um filhote! Pegue-o! Eles estão vindo. Corra, filhinho. Corra antes que o peguem. Eu voltarei. Fuja! Você é meu agora. Pode correr, mas não vai conseguir se esconder. Eles têm fome, eles correm atrás de mim. Pra me pegar, me comer, vai ser o meu fim. Este mundo tão mau e tão perigoso, desanimado, sem esperança a chorar. Estou tão sozinho e tão perdido, sem carinho. Perdi o meu lar. Oh, mamãe, gostaria que estivesse aqui, juntinho de mim. Não sei quanto tempo eu posso aguentar. Oh, mamãe, será que te verei de novo? Tiraram você de mim pro mundo dos homens. Sempre eu não quero ficar sem você. Eu não quero ficar tão só, sem teu carinho, perdido nesse terrível mundo. Oh, mamãe, eu tenho muito medo. Muito medo de ficar sem você. Oh, mamãe, o que temos aqui? Oh, não se preocupe. Não vamos machucá-lo. Só queremos vendê-lo. Meu Deus! Vamos sair daqui!
primo. Não é à toa que me chamam de Rei Leão. Ah, você precisa ser mais cuidadoso. Sua mãe sabe onde você está. Ela? Dois caçadores a pegaram. Pode me ajudar a voltar? Estou ocupado. Mas... Olha, filho, a vida na selva é muito dura. Cada um cuida de si. Não esqueça. Posso ir com você? Não. Eu disse não. Não quero ter que dizer isso de novo. Me deixe sozinho. Mas não tenho para onde ir. Ninguém pode cuidar de mim. É problema seu. Eu já tenho muitos problemas como rei. Tá bom, tá bom. Tá bom. Pode vir comigo. Posso? Eu disse que podia. Vamos. Como posso chamá-lo? Leão? Rei? Papai? Chame como quiser. Só não me chame de pai. Todas aquelas estrelas são sinais. Elas lhe dizem muito sobre quem você é. Como? Se olhar com muita atenção, vai perceber um punhado delas que juntas têm a forma de um leão. Estou vendo! Esse é o Léo. Eu, é claro. Puxa! De qualquer forma, se você conseguiu vê-lo, então sabe que crescerá valente e poderoso. Quem sabe até um rei. O que faz um rei? Bem, um rei é um líder, um mandão. Os outros têm medo dele. Eu estou com medo de você? Não sei. Você acha que está? Gosto de você. Sabe, não se deve gostar muito de alguém. A propósito, qual é o seu nome? Eu não tenho um nome. Ah, deixa disso, todos têm um nome. Que tal Léo? Ah, não, esse já tem dono. Além disso, antes que você seja Léo alguma coisa, você tem que aprender muitas coisas. Posso ser Léo? Você nunca desiste, não é? Você disse que todos precisam ter um nome. Posso ser Léo número 2. Tá bom, vou fazer um negócio. Vou chamá-lo de Segundinho. Tá feliz? Agora durma. Temos um grande dia amanhã. E pare de sorrir. Reis não sorriem.
Agora, lembre-se do que eu disse. Vá rastejando, sem fazer barulho, bem quietinho e caladinho. Abaixado, quietinho, entendi. Eu disse caladinho. Desculpe. Agora. Eu não sei se consigo. Vamos, vamos, você consegue. Você não é um leão? Não consegui. Não brinque. Preste atenção. Se não aprender isso, vai ter problemas no futuro. Vamos! Sim, senhor. Tente ser como eu. Seja você, faça o melhor que puder, certo? Certo. Certo. Outra coisa. Fique sempre atento a tudo que se passa à sua volta. Tá bom. Agora, deixe-me ouvir seu rugido. Hã? É, sabe, assim. Ah. Isso. Eu nunca tinha honrado. Um urro é muito importante. É bom para assustar e chamar outros leões quando se precisa de ajuda. Agora, abra sua boca. Mais aberta. Agora, urre! Ah, não vai ser fácil. Faça sair do seu diafragma. Diafragma? Diafragma são os músculos entre seu peito e seu estômago. Faça com que o ar saia daqui. Exatamente. Agora, abra bem a boca e dê um urro. Adorei isso. Não se preocupe. Logo você a verá sorrindo. Vamos pegar. Espere. Você não deve sair assim. Pode ser apanhado. Ah!
Vamos, entre na jaula. É isso aí. Amanhã, esta mesma hora, estaremos ricos. Vamos. Eles são muitos, filho. Precisamos de ajuda. Mas você é o rei da floresta. E quero continuar sendo. Vamos embora. Agora. Quero sua atenção, por favor. Quietos. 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 É melhor assim. Primeiro, eu quero agradecer a todos vocês por terem aceitado vir até aqui. E tínhamos outra escolha? Esse não é o problema. O problema é que o Segundinho precisa de ajuda. Minha mãe vai ser vendida para o circo. Sinto muito, filho. Muitos dos nossos amigos também foram capturados. Que amigos? É, você não tem amigos. Sua falta de conscientização só é superada pela sua grande falta de sensibilidade. Calada. A verdade é que eu preciso de sua ajuda para libertá-lo. O senhor é rei, a obrigação é sua. Isso aí, faça você. Não posso fazer sozinho. Por que devemos ajudá-lo se nunca nos ajuda? Você sempre rouba a nossa comida. E é risada. Olha o que fez nos meus dentes. Só porque ele é o rei não significa que deva ser agradável. Que rei mais mal. Parem com isso. Se você se desculpar, talvez nós possamos voltar atrás. Eu sou o rei. Não preciso me desculpar por coisa alguma. E nós não temos que ajudá-lo. O que eu fiz? Não disse desculpe. Eu nunca digo. Então, que tipo de rei você é? Era meu herói. Queria crescer exatamente como você. Agora não. Eu te odeio. Você me odeia? Se você não tem coragem de pedir desculpas, é porque não é tão valente assim. O que você sabe? É apenas uma criança. Posso estar errado, mas você já se sente errado. Eu? Errado? Eu não sou tão ruim assim, sou? Ou será que sou? Todos dizem que sou duro, sou muito mal, mas não sou isso, não. O salto faz tremer o chão e meu urro é um grande urrão. Limpo dentes com a ponta do rabão, mas no fundo sou um bom leão. No fundo sou um bom leão. Eu posso provar, me deem uma chance. Serei bonzinho, serei legal, serei um amigo leal. Não pense que sou bravo, nem que sou bruto, nem pense que sou muito mal. Mal eu não sou, esse é o meu jeito. Sou um leão quase perfeito.
Tenho muita força em meus dentes, não há ninguém que me enfrente. Mas até que eu sou legal, eu posso provar. Me deem uma chance, serei bonzinho, serei legal. Serei um amigo leal. Também tenho coração, sou também um cara normal. Só pareço muito bravo, mas não sou assim tão mal. Eu sou um cara legal, eu posso provar. Me deem uma chance, serei bonzinho, serei legal. Serei um amigo leal, serei um amigo leal. Oh yeah! Vocês estão comigo? Estamos sim! Então vamos! Ali na jaula. Mamãe! Bom trabalho! Não é fácil combinar todos esses animais. Achamos que ficaria feliz, Sr. Easter. Mal posso esperar. Vejam, diretamente no coração da floresta, uma experiência como vocês nem podem imaginar. Venham, venham, venham. Mas não cheguem tão perto. Temos um pequeno assunto a tratar, Sr. Easton. Dinheiro. Dinheiro? Você não pensou que eu esqueceria um pequeno detalhe como esse, não é? Claro que não. Vamos até meu escritório. Prestem atenção ao plano. R$45, R$46, R$47, R$48, R$49, R$50 mil, conforme o combinado. Prazer fazer negócios com o senhor. O prazer é meu. Nossas armas sumiram. Fiquem aqui. Thank you.
não disse que voltaria? Meu menino cresceu. Meu herói. Vamos, temos que ajudar o Léo. Vocês. E eu peguei vocês. Ninguém engana James, Bells e Esther. Thank you.
graças ao Segundinho. Socorro! Me ajudem! Nunca irei conseguir! Me tirem daqui! Por favor, me ajudem! Socorro! Socorro! Me ajudem! Eu não sei nadar! Socorro! Me ajudem! Certo, agora chega. Eu disse chega, parem com isso. Eu primeiro quero agradecer a todos vocês por esta maravilhosa recepção a nós dois. Em segundo, quero também fazer uma proclamação. De hoje em diante, como seu rei, eu dou minha palavra que estarei consciente de seus problemas e não serei mais egoísta. E quanto ao crocodilo? É, será que ele... Isso também, o que quer que seja. Mas quero publicamente agradecer o Segundinho. Ele salvou minha vida e de outra forma vocês teriam perdido o seu rei. Segundinho, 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 Tudo bem, tudo bem. Parem com isso. Segundinho é um bom exemplo para ser seguido. Quando as coisas ficam difíceis, ele as enfrenta. Façam como ele. Eu te amo, rapazinho. Eu também te amo. Pode me chamar de papai. Eu também te amo, papai.
Léo ficou fiel ao seu mundo e impôs regras com bondade e compreensão. Tornou-se até mesmo um chefe de família e pediu à sua mãe para que se tornasse rainha. Tornou-se um forte e jovem leão e ficou conhecido como Léo II. E algum dia, ele será o rei da floresta. Tremer o chão, e meu urro é um grande urrão. Tenho dentes com a ponta do rabão, mas no fundo sou um bom leão. No fundo sou um bom leão. Eu posso provar, me deem uma chance. Serei bonzinho, serei legal, serei um amigo leal. Não pense que sou bravo, nem que sou bruto, nem pense que sou muito mal. Mal eu não sou, esse é o meu jeito, sou um leão quase perfeito. Eu tenho muita força em meus dentes, não há ninguém que me enfrente. Mas até que eu sou legal, eu posso provar, me deem uma chance. Serei bonzinho, serei legal, serei um amigo leal. Também tenho coração, sou também um cara normal. Só pareço muito bravo, mas não sou assim tão mal. Eu sou um cara legal, eu posso provar, me deem uma chance. Serei bonzinho, serei legal, serei um amigo leal. Serei um amigo leal. Oh yeah!